Me mandaram esse vídeo, dois vídeos, pra fazer comparações de uma animação soviética e uma animação dos Estados Unidos. Então, vamos dar uma olhada? Como é que era uma animação na União Soviética e qual é a mensagem que eles trazem? E depois a gente vê qual que é a animação dos Estados Unidos? Aliás, um detalhe importante, eu acho que esse vídeo não tem legenda em português, tá? Então eu vou tentar fazer uma tradução simultânea e que Deus me ajude. Nós podemos fazer. Eita! Ih, rapaz! Caralho, pesado, hein? Porra! Caralho, que sinistro, hein? Sim, gente, foi o meu zap. Você aí que foi interrompido pelo barulho do zap no navegador, desculpa. Foi o meu. Já silenciei a aba aqui, tá bom? Não é hoje que você vai receber uma notificação do seu chefe. Mentira, é hoje também, mas talvez daqui a pouco. Eles estão na França. Ó, Notre Dame aqui, para a Torre Eiffel. Dando aquele amasso na gatinha. Acho que isso é em Moscou. Já achei muito foda que ele retrata vários povos, né? Já achei muito foda que ele retrata vários povos. Porque se você pegar pra olhar como a Disney retratava outras civilizações, outros povos, você vai ver só os Blackface, só os Jim Crow. E no caso do Brasil tem um lendário, mitológico Zé Carioca. Um desenho racista pra cacete. E que nem é uma pessoa, né? É o Pato Donald, o Mickey Mouse, sei lá quem. Eles eram amigos do Zé Carioca, cujo principal trabalho era ser malandro, sambar, pouco racista. É, papagaio. Pronto, papagaio. Periquito, pato, pássaro. Ah! Mandaram ave e avião. Ave Maria! Muito foda eles retratarem o fascismo como o burguês e o militar dando de comer pra besta, né?
Essa animação aqui, deixa eu ver se tem a data dela. Deve, provavelmente é uma animação da época da Grande Guerra Patriótica. Provavelmente, pela temática, imagino que seja isso. Olha os moleques na Inglaterra. Nossa, maluco, sabe quando que os Estados Unidos iam fazer um desenho com variedade étnico-racial? Nos anos 40. Sabe quando? Isso mesmo. Nunca. Forte, hein? Caralho, pesado. Pesado, hein? Que foda! Do Pix. Foda, hein? Vocês viram? Semiótica. Vocês viram? Vocês viram? Ó. Virou catavento. Ó. Nossa, muito bom, mano.
É que não sei se deu pra ver daí, mas a criança fez xixi. Sinistramente foda. Agora vamos ver uma outra que o camarada me mandou, que é esse aqui. Essa é uma animação dos Estados Unidos, tá? Agora a gente vai ficar triste. Esse é um dos filmes da série produzida pelo Departamento de Extensão da Harding College para criar um entendimento mais profundo do que faz a América ser o melhor lugar no mundo para se viver. Essa é a tradução. Acho que tem legenda, se pá. Pô, se tiver legenda, estouro. Exatamente, a gente comeu a saladinha, antioxidantes, vitaminas, e agora é hora de comer a cinza do cinzeiro. Salada de ralinho de pia. Conheça o Rei Joe. Hora de colocar aquele... Sabe aqueles cubinhos de açúcar que você bota no café? Você vai botar no seu café um de crack. É isso. Diversão e fatos sobre a América. Será que ele vai falar dos astecas, dos maias, dos incas e tal? Meet Joe, the king of the workers of the world. Conheça o Joe, o rei dos trabalhadores do mundo. Oi, pessoal. Gente, dá pra entender com a legenda? Dá pra entender com a legenda, né? Não vai ficar 100%, né? Vai ter uns errinhos aqui e ali, então eu tô adiantando aí pras pessoas que não têm tanta familiaridade com inglês e tal, que a gente vai seguir usar aqui a legenda. Se tiver uma coisa muito escalabrosa, eu paro. Because he can buy more with his wages than any other worker on the globe. Now, what makes it possible for Joe to earn such a good living? He's no smarter than workers in other countries. Are you kidding? Ele falou que ele não é mais esperto que os outros trabalhadores do mundo. He's no stronger than workers in other lands. Oh, yeah? Well, just watch me. Just because Joe's an American doesn't mean... Yeah? Well, being an American is the best thing in the... Oh! My back! Sure, being... Pede aí o seguro saúde, Joe. Tu não é o pica? Vai pro SUS. Ser atendido por essa dor nas costas aí. E... chama a ambulância. Chama aí a ambulância. Bora. Chama o SAMU. Foi de crossfit. Ai, meu Deus. An American is great, but how could you be superior to any foreigner when you or your folks might be any one of a dozen different races or religions? So, if you're no Superman, it must be the American way of doing things that makes you the luckiest guy in the world. Meu Deus do céu. I don't think I'm so lucky. You don't? Well, let me show you. Hey, what's that gadget? Television? No, it's a time machine. Just pull that lever. You'll see how people worked 100 years ago. Cara, é simplesmente impressionante. O jeitinho chauvinista, né? Exatamente, o jeitinho chauvinista. Cara, a diferença já é um negócio gritante, velho, das duas animações. Há 100 anos atrás as pessoas trabalhavam assim. Uh-huh. Ah, tá. Ah, bom. Ah, bom, narrador. Who's the character? That's your grandfather, Joe. Oh. He had to work 69 hours a week to earn a living because he had only inexpensive hand tools and his own strength to help him make things.
Meu Deus, não era porque o avô dele era explorado, não. É porque o avô dele não tinha ferramentas. Boa. Your grandfather was a powerful man, yet his strength equaled only one-tenth of a horsepower. You have hundreds of horsepower in this costly giant of a machine to multiply your strength and efficiency 1,000 times. This makes it possible for you to earn more than any worker in history. Não, tá errado, não é narrador, não é isso que faz o trabalhador poder ganhar mais, né? Máquinas mais poderosas, ou o desenvolvimento da tecnologia. Porque se fosse verdade, o desenvolvimento da inteligência artificial, que a gente vê, né, fazendo um eixo comparativo com hoje em dia, faria com que os trabalhadores ganhassem mais, sobretudo no setor de tecnologia. E o que a gente vê é justamente o contrário. A gente vê um processo de precarização do trabalho, diminuição dos ganhos reais de salário, demissões em massa nas empresas de tecnologia, desemprego até no setor técnico. É isso aí, bom demais. And still have leisure time each day to enjoy life. Mentira. So I'm lucky. But what about the rich guy who does nothing while I do the work? True, there are rich people who contribute nothing. And there are poor people who contribute the same. But Nossa. most of the invested capital that buys the tools you use comes from your fellow Americans. Meu 40 Deus. million of us have money in the banks. 70 million of us own insurance policies. Over 15 million of us invest savings in corporation stocks and bonds, which help to finance industry. Each year, the people of America invest billions of dollars to create new plants and equipment. This invested capital buys the tools which make a man's labor worth more because he produces more. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus, isso é muito ruim, cara. O desenho soviético falava da paz dos povos, da derrota do nazifascismo. Isso daí tá passando um pano pra exploração capitalista. Socorro. In China, for example, where there is practically no capital available for investment in plants or Meu tools, Deus. a man's labor is not worth very much. A coolie takes 10 days to move 10 gallons. Caralho, coolie, velho. Olha que retratação racista do caralho, velho. Olha a diferença, velho. Olha a diferença. E se não me falha a memória, coolie é um termo racista. É um termo racista para poder se designar pessoas de ascendência asiática. Era um desenho que tinha um termo racista, tá ligado? Of kerosene 100 miles at a freight cost of 10 cents a gallon. An American railroad worker takes only 2 hours to move 100,000 gallons of kerosene 100 miles at a. E é isso, né? A comparação da China pós-república nacionalista, né? Que era o país mais pobre do mundo. Que não tinha nenhum tipo de segurança para o trabalhador, que não tinha nenhum tipo de segurança para o camponês. E o cara tá comparando com os Estados Unidos, né? O desenvolvimento de ferrovia. Pô, bacana. Será que ele vai falar da corrida do ouro? Será que ele vai falar da expansão do oeste? Da abertura de ferrovias no século XIX, que fez com que os Estados Unidos avançassem seu projeto civilizatório e matassem praticamente todas as populações indígenas locais? Acho que não, né? Acho que não, acho que não. Não. Exatamente. Linhas de trem que, inclusive, foram construídas por esses chineses que trabalhavam nos Estados Unidos. Freight cost of 1 cent a gallon. The coolie makes 10 cents a day. An average American railroad worker makes $10 a day, or 100 times more than the coolie. The average railroad worker has the benefit of a $20,000 investment in equipment. The Chinese coolie's equipment is worth only 10 cents. Dados. Fonte. Não foi preciso. E assim, né? Ele não vai falar sobre a atuação dos sindicatos dos Estados Unidos para poder se empenhar na luta por melhores condições de trabalho. Não vai falar nada disso. Exatamente. Fonte 9 volts. Exato. With constant improvement in expensive tools and the skill. Vê agora faz aqui a comparação pro pai. Vem cá. Nos Estados Unidos a gente viu o caso do trem com substâncias químicas que descarrilhou em Ohio, provocou uma nuvem de fumaça tóxica e que foi escondido pela imprensa dos Estados Unidos, enquanto na China a gente vê hoje os trem bala para lá e para cá, uma dinâmica de transporte muito mais avançada. Ué, ué.
O que será que aconteceu que fez com que a China superasse os Estados Unidos em questão de logística? Será que foi uma paradinha chamada socialismo? Um negocinho chamado economia planificada? Um negocinho chamado desenvolvimento técnico-científico? Não. Ei. Ah, para! To use them, the value of any man's labor can be multiplied many times. Meu Deus do céu, isso é muito racista, velho. Naturally, the people in this country who invest their savings with industry expect dividends. No dividends, no investments. Perfeito, defendendo aí a dinâmica de ganho de dividendo, né, de rapina das empresas. Bem bacana. Without new capital each year to finance new plants, tools and equipment. Na China não tem isso não, tá? Labor and management would soon find themselves in pretty bad shape. Yeah, without capital to buy new tools, I might not do so good. But look what a new invention did to my grandpa. For 25 years, he knocks his brains out in the wagon works. Then along comes the gas pump. Need I tell you what happened to grandpa? The history of our country proves that new inventions create thousands of jobs for everyone they displace. So it wasn't long before your grandfather had a better job, at more pay for less work. Mais pagamento por menos trabalho. Simplesmente a história da Revolução Industrial é contra isso, tá? Tá bom? O que faz com que as pessoas ganhassem mais salário e trabalhassem menos não era a invenção, né? O motor a gasolina fez com que o trabalhador trabalhasse menos. Não, essas relações não são relações diretas, tá bom? Our industrial progress is largely the result of the competitive struggle between companies to capture the market to increase profit. Pronto, livre concorrência, empreendedorismo, tava faltando. Huge sums are spent each year to make a better product to sell for less. Ele não vai falar do investimento do Estado americano nas pesquisas, né? Não. Yet, regardless of how much money is spent to develop a new idea, there is often failure. When research proves successful, everyone shares in the accomplishment. Não. É mentira. A business which fails to give the consumer as much value as a competitor gives often goes bankrupt. However, on a national scale, competition gives the greatest good to the greatest number by continually producing more and better goods at lower prices. Mentira. Simplesmente mentira, gente. Porque mesmo com o desenvolvimento técnico-científico, mesmo com o desenvolvimento de produtos, o que a gente vê muitas vezes são casos de obsolência programada, do desenvolvimento da tecnologia sendo utilizado para poder gerar hype de capital, produtos que muitas vezes têm tempo de validade, produtos que poderiam ser muito melhores e não são por uma questão de fabricação proposital. Exatamente, o produto que ele está falando aí, meias. E mais caro, né? Um produto de melhor qualidade, para quem vive no planeta Terra, né? Produto de melhor qualidade no capitalismo, geralmente é mais caro. Tem essa, né? Então não é melhor e menor valor. Não existe isso. Isso não existe, gente. Tá ligado? As pessoas compram as coisas mais baratas não porque elas são melhores ou porque a concorrência. Elas compram as coisas mais baratas porque elas são mais baratas. Não necessariamente porque aquilo é melhor. Oferece melhor custo-benefício. Tá ligado? Não tem nada a ver com isso, velho. The American way of doing things makes it possible for more people to own their own homes. Você não tem que hipotecar pra caralho a tua casa não, né, parceiro? Por isso que tem gente em Skid Row em Los Angeles morando na rua pra caralho. Tem até as histórias do povo do esgoto. Já viram isso? Tem gente que mora em canais de esgoto, de tubulação. Não é de esgoto que passa o esgoto, mas de gente que mora no subterrâneo dos túneis do metrô, que não são mais utilizados. E a galera mora lá. Mano, sinistro, velho. We're only 7% of the world's population, but we have 50% of the radios. E isso não é um problema, ô senhor narrador? Ter 7% da população mundial e 50% dos rádios da época? We have 54% of the world's telephones.
Americans own practically all the refrigerators in existence. Não, é de boa, né? 7% da população. E aquele negócio, né? Esse negócio de ter refrigerador, casa, carro, caralho, isso aí é para uma classe média suburbana branca dos Estados Unidos, né? Porque as comunidades negras estavam morando em locais rurais sem nenhum tipo de suporte logístico, sem nenhum tipo de qualidade de vida, tá ligado? Plenty of ice, quickly and easily. Bathtubs, we've got 92% of them. Mano, imagina, uma população, 7% da população mundial, que é a população dos Estados Unidos. Eu não vou nem contar aqui a desigualdade que existe internamente, né? Eu não preciso nem falar isso. Mas os caras se exibirem por terem 92% das banheiras do mundo, significa que os outros 93% da população mundial não tem isso. Mas pior ainda, a gente pode ir além. 93% da população mundial vai sequer ter água encanada. Desses 93%, a gigantesca maioria, né? Porra, pelo amor de Deus, mano. Isso aqui é propaganda para poder valorizar a sociedade das mercadorias do consumo, né? É isso. Most of us have the leisure time to enjoy the peace and quiet of the beautiful countryside. As we drive about in... A não ser que você seja um trabalhador ou uma trabalhadora negra nos Estados Unidos, aí você não tem um direito nem ao lazer nem ao trabalho digno, só a morrer enforcado numa árvore, né? Porque é isso que a sociedade americana, da liberdade e da democracia, produzia até os anos 60. Não que não produza agora, né? Não que isso não aconteça. Mas com muito menos frequência. Mas é bem legal essa sociedade de amplos direitos, liberdade e democracia, em que uma parte da sociedade simplesmente não é cidadã. Não é bacana? Não é legal? Não é legal? Ver uma sociedade que segregava, que fazia o apartheid, antes do apartheid ser modinha na África do Sul. Não é bacana? Não é legal? Pai da liberdade e democracia. A sociedade que acha que foi escolhida por Deus para liderar a Terra e os povos. Bem legal, bem legal. 72% of the world's automobiles. Under the protection of our freedoms, American labor, management and capital, the greatest production team in the history of mankind. Have made the United States the industrial master of the world. Não foi o processo de colonização, não foi o imperialismo, não foi a exploração do trabalho. Não. É um livre acordo, né? O gerente, o capitalista e o trabalhador fizeram assim com a mão e agora eles são a melhor equipe produtiva do planeta Terra. É, não tem nada a ver com exploração de recursos, não tem nada a ver com o uso do exército para poder explorar territórios na América do Norte, na América Central, no Caribe, na América do Sul, né? Não tem nada a ver com isso, não. Não tem nada a ver com o processo de retirada das pessoas dos seus locais de origem, da especulação imobiliária. Não. Nada disso, não. Capital must continue to provide industry with the funds to create new tools and plants. E o trabalhador em cima, É só no desenho mesmo. Labor and management must continue to increase the production of... Mano, um dado de curiosidade, Cuba era um dos lugares, até a Revolução Cubana, que mais tinha carro e mais tinha rádio nas Américas. Acho que em termos de proporção, ganhava até dos Estados Unidos, até 1959. É o lugar que tinha mais carro per capita. Só que aí você vai ver quem que tem acesso a esses carros. Ninguém, né? Ninguém. É isso, ninguém. Better goods at lower prices, so that more people will be able to buy the things that make life easier and happier for all of us. Mas quase ninguém pode comprar. E quando compra, se endivida. Muito bom. Then Joe will continue to be the king of the workers of the world. You said it, brother. Socorro, velho. Que merda. Nossa, tem até uma outra. Mas isso aqui é interessante, né? A gente consegue ver que existem várias animaçõezinhas que existem para poder reforçar todo o ideário americano, né? Estadunidense de liberdade, democracia, blá blá. Mano, comercial, velho. Horrível. Não, gente, é incomparável. Você pega para analisar um dos desenhos, fala sobre libertação do nazifascismo, e o outro desenho fala sobre como o trabalhador pode consumir. Bem legal. Bem bacana. Bem legal. Muito bom.